bendita terra onde a gente brasileira fincou suas raízes. Bendita terra que a todos premia com frutos fartos de quem nela trabalha com respeito e dedicação. Bendita terra do preto, do branco, do amarelo, do vermelho, do verde. Bendita terra que alimenta todo um país, que alimenta o mundo. Bendita terra que é uma das maiores agronações do planeta. Bendita terra que me dá orgulho de dizer, sou agro. Sou agro cidadão, sou agro ator, sou agro brasileiro. Agro, um Brasil que cresce forte e saudável.